Matheus Santana aqui falando. Estou fazendo esse vídeo para falar um pouco dessa gaita aqui que eu acabei de fazer. Que é uma gaita em madeira, né? Tem placas de cobertura, corpo em madeira. Eu usei placas de vozes de Gold Melody, né? Encaixei as placas também no corpo. Não fiz dessa vez aquele bocal mais ergonômico, né? Que eu costumo fazer com furo redondo. Mas eu encaixei as placas de voz aqui dentro do corpo, né? E aí, as placas de voz que eu estou usando aqui são placas de Gold Melody, certo? Placas novas de Gold Melody. Foi uma encomenda de um cliente. Essa gaita aqui, eu acabei de fazer e ainda não fiz customização nenhuma nas placas de voz, nas palhetas, né? Eu aprontei a parte madeira, né? E tirei as placas de voz da embalagem, já parafusei aqui só. E tá com um som bem legal. Tá muito bom o som dessa gaita, eu gostei muito do resultado que ficou. Você vê aqui que eu encaixei mesmo aqui, ó. Encaixei aqui as placas de voz dentro do corpo para evitar vazamentos, né? E isso melhora também o som. Todo em madeira. Tô fazendo esse vídeo com o intuito também de que tem gente que me pergunta o seguinte. Tem muitas pessoas que acham que pelo fato de ser madeira, a gaita vai perder volume, vai ficar com som muito abafado, com som muito fraco, e isso não é verdade, né? Isso depende muito da madeira que usar, que eu vou usar, né? Aqui eu usei Rosewood, né? Nessa gaita, e o som é bem legal. Se eu quiser uma gaita com mais volume, eu posso usar um pau-ferro, uma madeira mais dura, mais densa, né? Que vai resultar no outro som também. Tenho usado Rosewood, Embuia e pau-ferro. Basicamente esses três tipos de madeira nas gaitas que eu faço, né? Que para mim são as que dão os melhores resultados de som, né? E aí, a depender do cliente, eu faço, eu uso a madeira que mais se adapta ao som, ao gosto dele, né? Ao gosto sonoro dele, vamos dizer assim. Então tá aqui, ó, a gaita ficou muito legal, eu gostei muito dessa gaita. Do resultado do som, tudo. Não fiz customização ainda nas placas de voz, não fiz nada, não mexi nas palhetas, não fiz embossing, ainda não fiz nada. Vou fazer ainda assim. E o som ficou bem legal, ficou com a resposta boa, né? Apesar de eu não ter feito nada ainda, porque a madeira, geralmente, quando eu coloco aqui as placas de voz, eu tenho que dar uma mexidinha, alguma coisa, e essa daqui eu não fiz nada. Muito legal essa gaita. Então é isso. Eu queria fazer esse vídeo para falar um pouquinho desse trabalho que eu fiz. Estou fazendo vários ainda. Graças a Deus, estou cheio de encomenda aqui. De madeira também. E esse foi o resultado de hoje, né? Eu vou postar umas fotos depois, que eu acho que não dá pra ver. Essa madeira é muito bonita. Só que não dá pra ver não dá pra ver muito bem aqui os detalhes da madeira, né? Ó, o corpo impermeabilizei. O bocal, certo? Tá, não machuca. Eu quebro os cantos todos, não machuca de jeito nenhum. Tá super confortável essa gaita. Vou fazer umas fotos depois e vou postar pra vocês verem a madeira, né? Os detalhes da madeira. Beleza, pessoal? Valeu. Um abraço e até a próxima.